Fala galera, mais um dia para o nosso devocional diário. Hoje a gente vai começar a meditar em Atos capítulo 14, eu sou André Maldonado e o AB7 é uma produção do J Cena Veia. Atos capítulo 14, dos versos 1 a 6, está escrito assim. Em Icônio, Paulo e Barnabé, como de costume, foram à sinagoga judaica. Ali falaram de tal modo que veio a crer grande multidão de judeus e gentios. Mas os judeus que se tinham recusado a crer incitaram os gentios e irritaram-lhes os ânimos contra os irmãos. Paulo e Barnabé passaram bastante tempo ali, falando corajosamente do Senhor, que confirmava a mensagem de sua graça realizando sinais e maravilhas pelas mãos deles. O povo da cidade ficou dividido. Alguns estavam a favor dos judeus, outros a favor dos apóstolos. Formou-se uma conspiração de gentios e judeus, juntamente com seus líderes, para maltratá-los e apedrejá-los. Quando eles souberam disso, fugiram para as cidades licaônicas de Listra e Derbe e seus arredores, até aqui, até o versículo 6, vamos fechar os nossos olhos, curvar a nossa cabeça, fazer a nossa oração. Pai querido e amado, tu és santo e bom, tu és justo e fiel, tu és o Senhor de toda a terra. Como é bom andar nos teus caminhos. Pai, eu peço perdoa os nossos pecados, Senhor. Ajuda-nos a olhar mais para dentro e menos para fora, que nós tenhamos lei para dentro e graça para fora. Perdoa as vezes onde nós pecamos olhando para os erros dos outros e não para os nossos. Perdoa-nos dos nossos próprios pecados, é o que eu peço em nome de Jesus. Eu te agradeço, porque o Senhor é bom em todo tempo, eu te agradeço, porque o Senhor tem nos ajudado, tem nos guardado, porque o Senhor tem nos guiado, porque o Senhor ouve a nossa voz. O Senhor conhece as nossas angústias, o Senhor conhece as nossas dores e o Senhor não nos desampara. Eu te agradeço, Senhor. E ao mesmo tempo peço, Pai, peço na certeza de que assim se cumprirá, porque tantas e tantas vezes o Senhor já fez. Peço que o Senhor continue nos abençoando, peço que o Senhor continue nos livrando de todo tipo de mal, Pai. Livra-nos do mal, Senhor. Livra-nos do mal ao nosso espírito, livra-nos do mal ao nosso corpo, livra-nos do mal à nossa alma, livra-nos do mal à nossa saúde, livra-nos do mal às nossas famílias, livra-nos do mal, Senhor. Em nome de Jesus, eu peço que o Senhor lute as lutas por nós, porque a glória é Tua, o poder é Teu, nós somos apenas criaturas. Em nome de Jesus, Senhor, mais uma vez, livra-nos do mal. Assim eu peço e te agradeço. Amém. Antes da gente continuar, se você não é inscrito ou inscrita no canal do YouTube, se inscreve, compartilha o Ab7 aí com várias outras pessoas para que cada vez mais pessoas façam esse Devocional Diário com a gente. Então, Paulo aqui já tinha saído de uma cidade, já tinha ido para Icônio, chega em Icônio, né? Ele e Barnabé. Lá eles começam a pregar, como faziam de costume, e rola uma perseguição ali. O que acontece é que às vezes, pessoal, as pessoas não vão só não ouvir. As pessoas não vão querer e vão lutar contra aquilo que a gente está falando, aquilo que a gente está pregando. Já aconteceu, por exemplo, deu muito novo, deu e fazer aí evangelismo muito novo e ser ridicularizado por pessoas bem mais velhas, pessoas adultas que deveriam ter respeito ali até pelos mais jovens e ser ridicularizado não nunca aconteceu de ser perseguido né acho que aqui no Brasil talvez ninguém que está nos ouvindo aqui tenha passado por isso mas certamente a gente já foi humilhado já foi ridicularizado a gente já foi é, escarnecido né várias várias Uh, coisas assim que afetam a moral, já aconteceram. Então, às vezes, as pessoas não vão só não receber, elas vão até tentar atrapalhar a nossa pregação, como foi, como aconteceu aqui com Paulo e com Barnabé em Icônio. Tá? O que acontece nesses casos, né, gente? O que, que a gente tem que fazer nesses casos? Nesses casos, a gente tem que continuar amando, amando e vai para o próximo, como... Paulo e Barnabé fizeram aqui, né, no versículo 6, a gente lê: Quando eles souberam disso, fugiram para as cidades licaônicas de Listra e Derbe. Eles vão e pregam em Listra e Derbe, e lá as coisas ficam um pouquinho melhores. Então assim, se as pessoas não recebem ou se as pessoas recebem, como a gente falou ontem, é graça de Deus, né? Deus quem controla. Se as pessoas além de não receberem, as pessoas de alguma forma nos maltratam, não é para o próximo, gente. A gente tem que continuar amando, perdoar essas pessoas e ir para o próximo. Eu li um livro uma vez que fala sobre isso, né? Fala: não leva nada para pessoal. Não acha que a pessoa que não está recebendo, que a pessoa que está tentando atrapalhar, ela está falando contra você. Ela não está falando contra você. Ela está indo contra o próprio Senhor. Se ela estivesse indo contra a gente, talvez ela até tivesse algum sucesso, mas ela está indo contra o próprio Senhor. Então essa luta não é nossa. Então não adianta a gente entrar num argumento, falar você deveria me respeitar, estou aqui fazendo esse trabalho. Não, não. Abençoa essa pessoa, perdoa essa pessoa e vai para o próximo. Foi assim que Paulo fez, né? Paulo e Barnabé inclusive fugiram ali, vão para Listra e Derbe e lá em Listra e Derbe daí fundam a igreja, né? Fazem várias coisas. Mas a gente não tem que ficar tentando resolver esses conflitos na força do nosso braço, porque a nossa luta não é contra a carne e o sangue. Essa luta não é contra a gente. Quem luta essa luta é o Senhor. Então a gente abençoa as pessoas, perdoa quando tiver que perdoar e vai para o próximo. Sempre vai ter alguém precisando ouvir a palavra do Senhor, sempre vai ter alguém buscando o Senhor, mesmo sem saber que é o Senhor que ela está buscando tentando preencher um vazio que ela tem. Deus vai prover esses encontros conosco, né? Pessoas que precisam e nós que podemos uh, ser esse canal para a vida das pessoas. A mensagem de hoje é essa. Deus abençoe a sua vida. A gente se vê amanhã, se Deus quiser. Paz! É.